E no vídeo de hoje a gente vai falar um pouquinho aí sobre férias. A gente vai ver o que que mudou nas férias após essa reforma trabalhista. Quer saber um pouquinho mais sobre o assunto? Então acompanhe o vídeo de hoje. Mas antes, pessoal, eu peço que vocês inscrevam-se aqui no canal Contabilidade TV. Empreendedorismo, educação financeira e muito mais é aqui no canal. Inscreva-se aí. Curta também a nossa página no Facebook, facebook.com/contabilidadetv, e siga no Instagram, @contabilidadetvbusiness. Bom, pessoal, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Caramba, já tava na hora. Bom, pessoal, depois da reforma trabalhista ocorreram mudanças aí que são bem significativas. E no vídeo de hoje a gente vai ver o que mudou referente ao gozo das férias. Vamos começar então sendo bem objetivo e falar sobre o período aquisitivo. Bom, esse período aí sob o regime da CLT, que é a nossa Consolidação das Leis do Trabalho, o empregado deve completar os primeiros 12 meses corridos na empresa para poder obter o direito aos 30 dias de férias, aqueles 30 dias sonhados de férias. Nesse período, pessoal, caso o empregado tenha que se afastar do cargo por mais de 180 dias, ele recomeça a contagem dos 12 meses. Sabendo disso, vamos dar uma analisada no período concessivo, que é aquele que ocorre após o período aquisitivo, onde o empregado deve de fato gozar seus 30 dias durante os 12 meses trabalhados. Caso contrário, o patrão, aí, o empregador, deve pagar as férias em dobro e se mantém o direito a 30 dias de férias. Mas ocorreu alteração no fracionamento dela. Antes, como que era? Bom, antes era permitido fracioná-la em até 2 vezes, mas hoje pode ser dividida em até 3 vezes. Tá virando estilo Casas Bahias, né? Dá para parcelar as férias quase que a perder de vista. Mas eu acho bacana essa ideia de poder parcelar em 3 vezes, contanto que um dos períodos não seja menor que 14 dias. Daí, o empregado, ele não pode escolher datas que prolonguem feriados ou dias de intervalo, e a empresa tem o maior poder de decisão do mês que o funcionário vai se ausentar, para não prejudicar o andamento da empresa. Vale lembrar que se o empregado obter mais de 5 faltas injustificadas nos 12 meses, o período de férias poderá ser reduzido também, e gradativamente. Quanto maior o número de faltas sem justificativas, menor as férias. Bom, isso aí só vale para falta injustificada, né? Se for falta justificada, tá tudo bem. Ou seja, se você faltou com atestado médico, beleza, tá ok. Eu estou falando de faltas injustificadas. Se você falta injustificada, você vai perder aí o seu período de férias, né? Quer dizer, vai diminuir bastante. Quanto mais você falta, menos férias você tem. Bom, e no mês que o trabalhador tirar férias, ele tem direito de receber o salário com adicional de 1/3. Ou seja, vamos supor que ele recebe R$ 1.000 de salário. Neste período, então, ele vai receber R$ 1.333,33, por causa que é acrescentado 1/3 no salário comum quando a gente fala de férias. E o pagamento da empresa deverá ser feito pelo menos 2 dias antes do empregado se ausentar. Caso ocorra um atraso desse pagamento, o funcionário deve receber em dobro. Então é isso, pessoal. Espero que eu tenha esclarecido as principais dúvidas. Qualquer coisa, deixa aqui nos comentários. No final deste vídeo, eu vou deixar um link do lado esquerdo para você conhecer meu outro canal, onde eu falo sobre coisas mais descontraídas, vlogs, curiosidades e muito mais. É lá no canal Léo Tira. Do lado direito do vídeo, eu vou deixar um link para você aprender um pouco mais sobre o assunto, e no canto inferior, link para você poder inscrever-se. Peço também que conheçam o canal Opinião Sincera. Vocês que estão aí procurando um automóvel, querem economizar dinheiro para poder comprar aquele carro dos sonhos, conheça lá o canal Opinião Sincera, tudo sobre automobilismo. Bom, pessoal, muito obrigado quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso na sua vida, que Deus te abençoe, pois sem Deus não somos ninguém. Você curte carros? Quer saber mais detalhes e curiosidades sobre vários modelos? Quer uma opinião imparcial e sincera? Então vem com a gente. Nós somos engenheiros que não entendem nada de jornalismo e que somos apaixonados por carros.